الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين فصلوات ربي وسلامه على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Estimados irmãos, este é um versículo do Surat al-Isra. E neste versículo, ou antes deste versículo, há uma recomendação clara por parte de Allah para as suas criaturas, no sentido de tratarem com benevolência os seus pais. Logo a seguir, vem este versículo, e aqui Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ. Há uma recomendação clara para os filhos, que devem estender a asa da misericórdia para com os seus pais, a compaixão para com os seus pais, e fazer o seguinte dua: وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. Oh Allah, tenha misericórdia por eles, da mesma forma que eles tiveram por mim, quando me educaram ainda pequeno. Portanto, aqui houve um processo por parte dos pais. Pelo menos é a indicação que o Corão al-Karim está a dar. Os pais devem se preocupar em proporcionar uma educação aos seus filhos, desde a tenra idade, desde a infância, para este filho depois também poder fazer o dua para os pais. Irhamuhuma, ser misericordioso para com eles, kama rabbayani saghira, do mesmo modo que eles educaram-me ainda pequeno. Então, a pergunta que nós colocamos aqui, estimados irmãos, é: será que os pais, nos dias que correm, tomam em consideração esta orientação divina de educarem seus filhos desde a tenra idade? A situação que estamos a viver hoje mostra claramente que temos um déficit, mas muito grande, nesta área. Não é por acaso que todos os setores da sociedade hoje clamam pela ausência da moral, pela ausência de educação nos filhos. Outros até dizem que os filhos de hoje vão comprometer o futuro, vão vender o país e por aí em diante. Hoje as pessoas dizem: vale a pena o tempo dos nossos pais. No tempo dos nossos pais, quando nós éramos miúdos, isto não acontecia. Hoje, em todo canto, há este tipo de lamúrias e lamentações por causa do estado das nossas crianças, da nossa juventude. O Baiane de hoje, estimados irmãos, não é mais do que uma contribuição na busca da solução. É preciso compreendermos o problema. E o problema é transversal. Os poucos minutos que temos aqui nesta hora de Jum'a, naturalmente não serão suficientes para abordar o assunto com toda a profundidade que merece. O que nós propusemos, ou o que nós pretendemos aqui fazer, é trazer apenas uma indicação, uma chamada de atenção que possa servir de base para uma reflexão muito mais profunda,
este assunto não é tratado apenas por uma pessoa, não é tratado apenas por uma única instituição, mas é o problema de todos e a solução deve vir de todos. E nós muçulmanos, alhamdulillah, temos o livro do nosso Criador como a nossa referência nesse processo. O que é que este Corão nos diz? Allah subhanahu wa ta'ala diz-nos também no Corão al-Karim: Innama amwalukum wa auladukum fitna, wallahu indahu ajrun azim. Na verdade, os vossos bens e os vossos filhos são uma tentação para vós, é fitna, tentação. Como é que um filho pode ser tentação? É que se nós não aperfeiçoarmos a educação dessa criança, naturalmente vai se tornar num fitna, vai se tornar num perigo para a própria vida, para a existência dessa criança e para a existência de toda a sociedade. Nesse sentido, constitui fitna. Num outro versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Ya ayyuhalladhina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara, wa quduha an-nasu wal hijara. Ó fiéis, precavei-vos do fogo do inferno, não só vós, as vossas pessoas, não, precavei-vos e com as vossas famílias, vossos filhos. É preciso criar condições para que os nossos filhos amanhã não sejam lenha para o inferno. Como é que se faz isso? Temos o Corão al-Karim como um livro de referência. Estimados irmãos, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, certa vez, veio um homem e perguntou, disse: Ya Rasulallah, man ahaqqu an-nas bi husni sahabati? Qual é a pessoa a quem eu devo estender a minha benevolência em primeira instância? A pessoa que mais merece a minha benevolência, quem é? O Nabi sallallahu alaihi wa sallam disse: Ummuk, a tua mãe. A pessoa voltou a perguntar: Thumma man, depois da minha mãe, quem é? O Nabi voltou a responder: Ummuk, a tua mãe. Disse: Ya Rasulallah, thumma man, depois quem é? Depois da minha mãe. Pela terceira vez o Nabi disse: Ummuk, a tua mãe. A pessoa voltou a fazer a pergunta pela quarta vez e disse: Thumma man, depois quem? O Nabi então respondeu e disse: Abuk, teu pai. A pessoa está a perguntar: quem é a pessoa que merece mais a minha benevolência? O Nabi disse: Sua mãe. Depois quem? Sua mãe. Depois quem? Sua mãe. Depois, seu pai. O Nabi apontou para a mãe três vezes. Por que acham que, ela tem este privilégio? Aqui, naturalmente, qualquer mãe sente-se privilegiada. Afinal, eu fui mencionada no hadith três vezes. Estás a ouvir, meu filho? Estimada irmã, quando há este tipo de prestígio, significa que o papel que tens que desempenhar é crucial. Será que as mães fizeram tanto para merecer este prestígio? Estimados irmãos, nós sabemos que a educação de uma criança, naturalmente, parte da família. E a família é a primeira célula onde a criança vai aprender valores morais. A partir da família, a criança adquire formas de como avaliar a vida à sua volta. Esta criança, quando vai à escola, a maneira como olha para o professor reflete a educação que recebeu de casa. A maneira como seleciona os seus amigos e colegas reflete a educação que recebeu em casa. Ele vai lidar com os seus amigos da mesma forma que lida com os seus familiares em casa. Aqui está a importância da família. É preciso preparar o ninho para receber um ser humano
que será uma responsabilidade que Allah subhanahu wa ta'ala está a nos confiar. Nos dias que correm, naturalmente as coisas não acontecem assim. Houve tempos, e os nossos pais, nossos avós são testemunhas. Um jovem para tomar a decisão de casar era um assunto muito importante e envolvia toda a família. Hoje casa-se de qualquer maneira, sem preparação nenhuma. Conheceram-se no Facebook, surgiu o casamento. Qual é o conselho que vai adquirir aí? Mesmo para ter filho, tanto a mulher como o homem, era uma coisa de grande responsabilidade. Hoje as pessoas nascem de qualquer maneira. Tanto que até algumas mulheres dizem que, olha, eu não me interessa casar, só basta ter o meu filho só para ter companhia, acabou. Até o filho entrou nas nossas equações financeiras. Eu preciso urgentemente engatar alguém. Basta ter filho, com esse pronto, esse filho vai garantir todas as contas lá em casa. Chegamos a este ponto de pensar assim. Mas nós vamos avançar mais um pouco. Estimados irmãos, a responsabilidade de uma mãe para com seu filho começa muito cedo, quando ela está grávida. Naturalmente, até pode se estender mais o tempo. Começa na escolha do parceiro. A responsabilidade. Quando estamos a falar da mãe, não estamos aqui a descartar o papel do pai, mas estamos a falar da mãe como a pessoa muito importante, porque uma mulher, uma mãe, há um período de tempo em que ela lida com a criança e esse período ela não partilha com ninguém. Ela tem um controle exclusivo desse período. É o período da gravidez. A alimentação que ela consome afeta também na própria criança. Os medicamentos que toma, por isso alguns médicos, quando desconfiam desses casos, não dão a medicação à mulher antes de perguntar se está ou não grávida. Há uma medicação rígida. O estado psicológico e emocional dela afeta também na criança. Afeta na grávida. Os vícios que ela tem afetam também na grávida. Os medos, o estado emocional afeta e nasce uma criança desde o primeiro momento do seu nascimento. Nasce uma criança que chora exageradamente, tem medo quase de tudo. Há uma ligação com a sua própria mãe. É por isso que no momento da grávida, ela tem que evitar qualquer coisa que possa desestabilizar o seu estado emocional, tanto que o Islã também exige do pai criar um ambiente para que ela não possa entrar em qualquer desequilíbrio emocional. É por isso que em alguns países, algumas sociedades recomendam, até os médicos recomendam às mulheres grávidas a não fumarem. Se fumam, pelo menos reduzir. No Islã digamos, tolerância zero em termos de cigarro. Não podem beber, porque isso depois afeta. Então isto demonstra o privilégio que ela tem. A criança nasce, o que é que vai acontecer? Os primeiros anos da vida da criança está mais ligada com a mãe. Ela consegue perceber aquilo que até o pai não percebe da vida do seu filho. É ela que cuida da criança. Por alguma razão, Allah subhanahu wa ta'ala, a providência divina, fez com que até o alimento da criança dependesse exclusivamente da mãe, do peito dela. Estamos a falar da amamentação, do aleitamento. Depende dela.
E hoje muitos médicos já aconselham para a amamentação natural e não artificial. Por quê? Porque numa amamentação natural, ela não só alimenta o seu filho com o seu leite, como também transmite para o seu filho sentimentos de ternura, amor e proximidade, afeto. E estes são valores muito importantes para o crescimento saudável de uma criança. Não só ternura, amor, ela transmite uma outra coisa, anticorpos que vão funcionar no organismo da criança para fortalecer a sua imunidade. E hoje, a vida à nossa volta convida a mulher a considerar esse papel um mito. Então, arranja babá, arranja leite artificial para a criança. Ela do serviço só liga: criança, já tomou leite? Já tomou. Já acordou? Já acordou. Já mudaste fralda? Já mudaste. Ela está a cuidar do filho via telefone. E quem é que toma conta da criança? A babá. Por isso que há um álimo na Arábia Saudita, disse que alguém lhe contou uma história muito triste, de um casal. Então, a mulher sempre viajava, fazia trabalhos fora, vinha, os filhos estavam ali a brincar. No dia que deram férias à empregada, então a família sai, o marido, a mulher, os filhos, para acompanhar a empregada no aeroporto, para poder viajar. As crianças choraram tanto. O pai começou a acalmar e disse: Subhanallah, estas crianças, a mãe viaja constantemente, nunca choram nem sentem a falta dela. Hoje viaja empregada, choram assim? Naturalmente as crianças estavam a chorar porque estavam a ver aquele afeto, aquele amor que recebiam da empregada já se ia embora. Agora da mãe, como é que vão chorar por algo que nunca receberam da mãe? E hoje nós podemos filosofar, estimados irmãos, o tempo, a mulher precisa trabalhar, não sei, essa é uma situação e nós realmente, é um facto, mas alguma coisa deve ser feita para mudar essa situação, para mudar. Então, estimados irmãos, depois a criança vai crescendo, vai à escola. A mãe está mais tempo com a criança, até eu conheço os detalhes sobre os filhos. Sabe, a mãe tem a capacidade de perceber até os problemas que afetam o filho mais do que o pai. Principalmente com as meninas. Daí que ela deve ser uma mãe presente. Ela tem que ser uma mãe presente. Estimados irmãos, se nós queremos a mudança desta situação que nós estamos a viver, não temos outra maneira. Podemos aqui filosofar que esses eram tempos passados, agora a mulher está no topo, já está a assumir cargos e recentemente houve um anúncio de que cerca de 50% das mulheres moçambicanas nos próximos anos vão tomar lugares nos postos de tomada de decisão. Quem olha para esta notícia diz: Mashallah, Moçambique está a evoluir, está a desenvolver. Quer dizer, a mulher já está a ocupar o seu lugar. Sabe o que é que isso significa, estimados irmãos? Significa que 50% dos lares não terão mulheres para cuidar delas. E onde é que vamos parar? É verdade que as pessoas dizem: não, mas agora o que é que eu vou fazer? Eu tenho que trabalhar, a vida é assim. Para cuidar desses filhos, preciso de dinheiro. Para ter esse dinheiro, preciso trabalhar. É verdade, nós não estamos a ignorar isso. Mas o que adianta lutarmos tanto para empregos, para dinheiro, quando estamos a comprometer as futuras gerações? Isso não tem reparação, estimados irmãos. Porque ser humano não entra numa oficina. Não tem assessores. A perna que Allah te deu é aquela que tem o Mulkiyama. Então, estes valores, quando a criança não aprende dentro de casa, então ele vai, lá fora, vai constituir um perigo para toda a sociedade. Estimados irmãos, há coisas que entraram nas nossas casas via modas e por aí em diante. Esta ligação que a mãe deve ter com, principalmente, as filhas,
É muito perigoso a filha encontrar um vazio e um abismo entre ela e a própria mãe. Porque encontra uma mãe que não tem tempo e ela está ali. E quando começa a entrar para a fase da adolescência, é uma miúda que está a entrar para a fase da adolescência, dentro dela há muitas curiosidades, há muitos desejos. E a sociedade à volta dela é uma sociedade violenta que lhe convida para a corrupção. Se ela não encontra bases sólidas dentro de casa, onde é que vai preencher esse vazio emocional que ela sente? Se não é nas revistas, se não é nos programas televisivos perversos, vai encontrar no ambiente da escola onde não há controle. Estimados irmãos, este assunto é sério. O Islã recomendou que a base da educação fosse o Islã. Para um muçulmano, a base da educação é o Islã. É verdade que as pessoas dizem assim que, olha, mas eu, meus filhos, logo que nasceram, levei à madrasa. Estudam, conhecem, doam, mashallah. Estimados irmãos, não estamos a dizer que as pessoas não vão à madrasa. Não estamos a dizer que as pessoas não conhecem o Islã. Estamos a dizer simplesmente que muitos de nós não teve o Islã como base de educação. Não teve o Islã como referência para a moldagem do comportamento. O Islã para nós é uma tradição só. Vai à madrasa, aprende doar, mashallah, conhece aquele hadith, acabou. Mas o seu dia a dia não é guiado pelo Islã. É guiado por novelas, é guiado por muita coisa. E depois, acontece mais outra coisa, estimados irmãos. Quando os nossos avós, quando as nossas mães, as nossas avós, chamavam as filhas, desde tenra idade, acompanhavam as mães nas atividades de casa, hoje somos ensinados de que isso é um atraso, e isso atrasou cada vez mais a mulher. A mulher tem que se libertar desse mito. Resultado. Agora queremos empregadas para fazer o trabalho que ela deveria fazer dentro de casa. Então, se a filha... As pessoas dizem assim, não, a minha filha tem que estar, só tem que se preocupar com os estudos. É muito bom. Ela preocupa-se com os estudos, acabou. Mas coisas de casa já não sabe fazer. Por quê? Porque tem uma empregada que vem fazer tudo por ela. Acabamos metendo dentro das nossas casas pessoas estranhas e expomos as nossas vidas. E ela, depois de estudar, tem o tempo livre. No tempo livre, o que é que vai fazer? Por isso tem muito tempo para WhatsApp e conversas de Facebook. Milhares e milhares de seguidores e amigos. No dia do janaza, nenhum deles há de vir. Estamos assim a educar os nossos filhos. Estimados irmãos, esta é uma responsabilidade. Allah subhanahu wa ta'ala vai nos perguntar. E é por isso que ele diz, innama amwalukum wa auladukum fitna. Os vossos filhos são fitna para vós. É este fitna que nós estamos a viver. Já perdemos o controle. A criança aprende em casa valores que depois a escola vai destruir. Aprende na escola valores que depois a sociedade vai destruir. E a criança cresce com este dualismo. E estas contradições todas. Já não sabe o que segue. Então, voltamos para dentro das nossas casas. A criança dentro de casa, principalmente as meninas, há certos aspectos que devemos prestar muita atenção, estimados irmãos. Dentro das nossas casas, estimados irmãos, o que é que as nossas filhas fazem? O que é que os nossos filhos fazem? É preciso ensinar os filhos a serem organizados. Organizarem as suas pertenças nos seus quartos, dentro de casa, ensinar. Porque uma criança que aprende a desordem e vive a desordem, passa a ter também desordem na maneira como pensa. E esta criança cá fora também irá refletir essa desordem. Não sabe arrumar cama,
não sabe receber hóspedes, não sabe quando é que deve sentar com os hóspedes e quando é que não deve, não sabe quando é que deve abrir a boca para falar e quando é que não deve, você está a conversar com um adulto, simplesmente uma criança vem perturbar a conversa. E hoje nós temos uma maneira, um conceito de educação muito estranho, em que mesmo tratando de um assunto importante, uma criança pode vir e acabar com toda essa conversa. E o pai ou a mãe diz, olha, essa criança é assim mesmo, sabe, não regula bem. Porque não se pode impedir nada. Antigamente até havia hora para crianças dormirem. Hoje até às 23 horas, meia-noite, põe-lhe com os olhos bem abertos. Não dorme. Às 23 horas, está a exigir para que a mãe lhe dê o tablet. Porque quer jogar. Você pergunta, meu filho, você é morcego? Naturalmente, esta criança nunca vai aprender a acordar na hora do alfajir. Então, é preciso termos cuidado nessas questões, estimados irmãos. E uma forma de ajudar os nossos filhos é ver em nós esse exemplo. Estimados irmãos, o Nabi sallallahu alaihi wasallam, quando diz: Muru auladakum lis salati wa hum abna'u sab'in, ordenem vossos filhos fazerem salat aos 7 anos. E hoje você está a ensinar o seu filho a fazer salat aos 15 anos, ainda dentro da família, vai aparecer alguém que vai te dizer assim, olha, não pode ser tão radical, ainda é criança. Se com aquela idade não posso ensinar o salat, vou ensinar o quê? Estimados irmãos, há muitas formas que o Islã nos dá para nos ensinar como educarmos os nossos filhos, porque é uma responsabilidade. E nós, no dia do juízo final, vamos responder por isso. Para mudarmos esta sociedade, temos que partir de nossas casas. Temos que mudar a nossa maneira de encarar as coisas. A própria mãe deve encarar esta tarefa de educação de forma séria. Ela tem que ter essa vontade de educar os seus filhos. Essa é a prioridade dela. Agora, se ela não está interessada em educar, naturalmente ninguém vai fazer isso por ela. Muita gente, quando ouve a questão do dini ou regras em casa, pensa que a educação só se resume em proibir, autorizar. Proibir, autorizar. Estimados irmãos, há uma grande diferença entre uma pessoa que castiga o filho porque não fez salat e aquele que incute no filho o amor pelo salat. Nós queremos este conceito vasto de educação. Não é só castigar, mas incutir este amor. Os nossos filhos dentro das nossas casas nem conseguem limpar a casa. Porque isso é vergonhoso. Senão vai ser chamado de empregado. Varrer a sua própria casa. Como maltrata os filhos dele. Porque apanhou os miúdos e foram comprar pão na padaria. E qual é o problema? Então, é preciso ver essa questão, estimados irmãos. Ensinar, conferir-lhes esta responsabilidade para ver como é que eles vão agir e a partir daí orientar. Então não é só questão de castigar ou não castigar, não, mas incutir neles o amor pelo salat, o amor pela organização, o amor pelo respeito. Uma coisa, há uma grande diferença entre alguém que castiga o filho porque proferiu uma palavra insultuosa e aquele que incute no filho a rejeição dessa palavra. Então é preciso incutir isso nos nossos filhos, terem amor para com os outros. Então, estimados irmãos, aqui o Islã nos ensina muitas coisas. Outra coisa também que pode nos ajudar, incutirmos nos nossos filhos o gosto pela leitura. O que acontece é que a criança, dentro de casa, acabou de estudar a matéria da escola, acabou. O resto do tempo está a jogar game só. É que não tem mais nada a fazer, não sabe ler.
É por isso que hoje, estimados irmãos, vejam só a maneira como escrevem as mensagens que passam nos rodapés das nossas televisões. É uma lástima. Você quando diz a pessoa, olha, não é assim, escolhe o importante, você já sabe o que é que eu queria dizer. Estimados irmãos, eu vou levar um copo sujo e vou pôr água mineral, vou te dizer o importante é só beber, matar a sede? Naturalmente que não. E hoje não há essa preocupação. Se há de forma individual, o importante é que isto tem que ser uma política geral, uma filosofia geral, questão da educação. Os pais devem meter a mão na massa, como se diz. Você não pode deixar para a empregada educar. E o mais agravante é que quase a maioria de nós tem empregados não muçulmanos. Que valores vão incutir nas crianças? E mesmo que sejam muçulmanos, não têm um alinhamento com as orientações de Allah. O que é que vai aprender a criança? Então, estimados irmãos, este assunto é profundo. É urgente, é importante. Por isso eu dizia que num baiane de Juma o tempo não é suficiente para abordarmos todas as questões relacionadas com este assunto. Mas todos nós, em particular muçulmanos, precisamos fazer uma reflexão profunda deste problema. Só para terminar, estimados irmãos, é preciso também aproveitar os encontros familiares. Às vezes as famílias visitam-se. Vem, este vem com seus filhos, aquele vem com seus filhos, e quando senta, qual é o tipo de conversa? A conversa ali é só, apenas sobre as crianças. Estes miúdos de hoje, vejam ali este cabelo branco que estão a ver aqui, são esses miúdos. Estes miúdos vão me matar, estes miúdos vão me provocar doenças. São reguilas, são traquinas, não ouvem. Ficamos o tempo todo a falar das crianças como se o problema estivesse nelas. Estimados irmãos, devíamos aproveitar essas ocasiões para fazermos uma troca de experiências. Mas como é que tu conseguiste educar o seu filho? Eu também posso aproveitar a mesma forma. Eu tive essa experiência. Quer dizer, as falhas que cometes a educar o seu primeiro filho, não podes voltar a cometer as mesmas falhas quando vais educar o seu segundo filho. É preciso evoluir. Então, as pessoas param de falar dos seus erros e falam dos erros da criança, sabendo que essas crianças são educadas por nós. Se eles têm aquele comportamento, é o reflexo das nossas próprias falhas na educação dessas crianças. Então, temos que ver o que é que está a falhar. Quer dizer, o meu filho gosta de mentir. Isso tem que me preocupar. Não é para aparecer, eu olhei, pai, não é que eu estava a mentir, só estava a conversar, é uma forma de falar. Não posso olhar para isso como uma coisa banal. Estimados irmãos, este assunto não termina por aqui, mas o nosso tempo já se esgotou e nós vamos parar por aqui. Jazakumullahu khairan. Allahumma inna nas'aluka wa anta khairu mas'ul an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Warda Allahumma 'anil arba'ati al-khulafa'ir rashidin al-hunafa Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali 'alayhim sahaib ridwanillahi wa 'ala sa'ir as-sahabat ajma'in. 'Ibadallah, inna Allah ya'muru bil-'adli wal-ihsan وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.